Eu realmente me senti da mesma forma quando comprei meu último Echo Dot. Por que atualizar tão rápido? Mas acredite em mim, é como noite e dia. Primeiro vamos falar sobre o design preto elegante. Ele se integra perfeitamente à minha decoração, parecendo super estiloso sem se destacar. Além disso, a qualidade do som é excepcional. Vocais mais claros e graves vibrantes fazem minhas playlists ganharem vida. E ter a Alexa por perto, um salvador, definindo temporizadores, checando a previsão do tempo, respondendo a curiosidades aleatórias, ela está sempre pronta para ajudar. Adiar meu despertador com apenas um toque? Uma verdadeira revolução. Sério, por que esperar? Faça o upgrade agora e aproveite a experiência máxima do Echo Dot.